Cerca de 60 jovens negros e negras são assassinados no Brasil. A companheira Marielle entra para essa estatística do extermínio e do genocídio do povo negro no Brasil. Eu acredito que esse caso com essa repercussão possa contribuir para que a população brasileira perceba o que vem acontecendo nesse país que cotidianamente é banhado pelo sangue negro. Marielle, presente. Estamos aqui hoje em Campinas, num ato para mostrar a nossa indignação contra esse governo fascista, machista e golpista. A nossa companheira Marielle foi assassinada ontem no Rio de Janeiro com 6 tiros depois de sair de uma reunião de mulheres. A nossa companheira era negra da favela, ela lutava pelos direitos humanos contra a facção que está no Rio, que é a facção da milícia. Essa sim é uma facção, porque eles matam, eles não têm dó, eles não têm piedade com a gente, principalmente mulheres. Então, chega, temos que dar um basta nessa violência. Nós precisamos estar em luta, precisamos estar em marcha, precisamos entender que isso aqui é uma ação, essa ação genocida é principalmente contra a população negra, a população que está em luta, que ainda está em busca dos seus direitos. Hoje, em nome de Marielle e de Anderson, as pessoas assassinadas ontem, nós viemos aqui hoje para poder nos manifestar contra esse governo golpista, contra esse momento fascista que nós estamos vivendo na nossa sociedade. Hoje foi demonstrado que uma semente foi plantada de resistência e que nós vamos fazer a voz das lutas que a Marielle fez com tanto afinco, elas proliferem por todo esse país. A Marielle foi designada no dia 10 de fevereiro para ser relatora da intervenção do Rio de Janeiro. E ela ousou relatar as inúmeras exceções, as inúmeras violências que o exército na rua tem feito no Rio de Janeiro. E a partir dessa denúncia, a Marielle foi então brutalmente assassinada. Os assassinatos, os responsáveis pelo assassinato de Marielle são esses que estão no comando do Estado. Eles precisam ser responsabilizados e a gente precisa fazer dessa tristeza força para a gente disputar isso na sociedade. Eles estão mentindo para a população brasileira. Tentaram nos calar, mas a gente vai seguir o exemplo da Marielle e seguir na luta. A gente precisa estar junto e a gente tem que acabar com isso. A gente tem que acabar que quando um ser humano, mulher ou homem, vai fazer luta, ela pode ser morta. E não dá pra gente ter um medo e deixar o medo acabar e a gente ver a sociedade que não é justa, que a gente sabe pra quem que é. Mais alto de poder, a Marielle mostra o estado de exceção que está se abrindo no Brasil, onde uma vereadora, a quinta vereadora mais votada, é assassinada em praça pública à noite, executada por ter um posicionamento de oposição ao golpismo que acontece no país. Todos nós estamos juntos denunciando o feminicídio e o assassinato das nossas que ousam levantar sua voz e denunciar a violência desse Estado que mata pobre, mata mulher, mata periférico, mata favelado. E a gente está aqui para transformar todo esse luto em luta, nos colocarmos em movimento e construirmos uma nova sociedade. É o nosso dever superar toda essa violência que se oprime sobre os corpos negros, para construir um projeto de povo, um projeto popular, onde caibam negros, mulheres, jovens e todos os quais que devem estar nessa sociedade. Que a gente não se cale por nossos mortos, nem um minuto de silêncio, mas toda uma vida de luta pela Marielle. Eu estou indignada. Todos nós estamos entristecidos com esse ato e aí a gente chama para a rua, a gente chama as pessoas
para se atentarem ao que está acontecendo. Essa intervenção que o governo liberou, ele simplesmente autorizou ao extermínio da população, seja ela branca, seja ela preta, desde que sejam pessoas que estão interferindo no golpe que está criado e montado para destruir a população do nosso país. Marielle, presente! Marielle, presente!